Final desta corrida, depois da molha já estás aqui mais sequinho? É, não foi nada fácil, foram mesmo muitos quilómetros esta etapa, pá, mas estava excelente o percurso, estava muito bem marcado. Eu é que pronto, tive os meus problemas e normais das corridas, não é? Ainda tive ali uma ablaçãozinha, ali a estrobar-me um bocadinho, mas de resto foi sempre constante até ao fim e tentar chegar ao fim, não é? Que era o mais importante, não é? Para levar alguns pontinhos. No fundo, tu daste bem com Porto Alegre. Eu acho que normalmente eu dou-me bem, os carros é que não se estão bem comigo. Já não se estão bem comigo, mas pode ser que vá mudar isto num futuro próximo. Portanto, vamos ver, é continuar a trabalhar e dar o nosso melhor sempre. Esta corrida, Pedro, esta corrida foi difícil? Sim, foi um bocado difícil e muito exigente, muito dura. Para o teu papel, como é que... Também, não foi nada fácil. Não foi nada fácil ir ali ao lado e nas condições que estavam, de chuva, apanhámos muita chuva, muita água. Muitas vezes não conseguia ver o caminho, eu dizia ao Luís, olha que não consigo ver, estava mesmo... Mas correu tudo bem, o percurso estava muito bem marcado e foi fixe, foi porreiro. Olha, essa questão que estavas a falar da votação, estavas a dizer que tiveste instruções da organização para parares? Sim, eu parei, acho que foi aos 184 ou 188, foi assim um desses quilómetros, e ainda perdi lá cerca de 10 minutos, mais coisa, menos coisa, para tirar, porque eu tinha mesmo 50 metros de rede à frente e os outros 50 vinham atrás, e tinha tipo de rastro mesmo, pá, eles acharam perigoso para eu não aleijar a ninguém, não é, do público, e fizeram mesmo essa paragem. Eu até achei bem, boa coisa. Eu também ia até assistência assim, mas sendo assim, para não aleijar ninguém, acho que foi o melhor a fazer, e eles tiveram, a organização teve bem. Parabéns aos dois. Obrigado. Muito obrigado.